É sério? O que aconteceu aqui? Estavam nos vigiando o tempo todo. Eva Page. Sou a diretora de operações do Catástrofe e Ruína Universal Experimento Letal. Se estão assistindo isso, então completaram com sucesso as provas do labirinto. Eu gostaria de estar aí pessoalmente para parabenizá-los. Mas as circunstâncias parecem ter impedido.